A história da Sociedade Esportiva Palmeiras já foi contada por intermédio de muitos meios de comunicação. Por isso, nós sabemos que a denominação primeira da agremiação não foi Palmeiras, e sim Palestra Itália, denominação que foi alterada em 1942 em virtude da posição do Brasil contra o Eixo na Segunda Guerra Mundial. Então, como a Itália fazia parte do Eixo, os brasileiros alteraram a denominação de Palestra Itália para a Sociedade Esportiva Palmeiras. Como eu disse, eu tenho certeza que essa história você conhece. O que você não sabe é quem é o entrevistado no programa Ponto de Equilíbrio de hoje. Realmente é um jogador que fez história e fez muito sucesso no Palmeiras. Aliás, é o segundo maior artilheiro da Sociedade Esportiva Palmeiras, com 180 gols em toda a sua carreira que jogou pelo Palmeiras. Portanto, este jogador, vocês irão adorar saber mais detalhes sobre a sua vida esportiva. Só para dar mais uma dica, ele teve também dois irmãos futebolistas, Luizinho e Caio Cambalhota. Cariocas, todos eles cariocas. E salve, mais uma vez, o Alviverde, que, aliás, essa semana se tornou campeão brasileiro pela Copa do Brasil pela terceira vez. Portanto, tricampeão da Copa do Brasil. Futebol é o tema que o pastor Denis Munhoz e seu convidado abordarão no programa Ponto de Equilíbrio de hoje. César Augusto da Silva Lemos, mais conhecido como César Maluco, nasceu em Niterói em 1945. É considerado um dos maiores jogadores da história da Sociedade Esportiva Palmeiras, com participação decisiva nas conquistas da época da chamada Academia. César atuou pelo Palmeiras de 67 a 74. Há quem diga que ele foi o melhor centroavante da equipe palestrina ao lado de Evair. Marcou 180 gols pelo Palmeiras, se consagrando o segundo maior artilheiro do clube. No torneio Roberto Gomes Pedrosa, de 67, anotou 15 gols. César Maluco disputou 13 partidas na seleção brasileira, inclusive no Mundial de 74 na Alemanha. Muito boa noite, meu amigo, minha amiga. O nosso encontro de final de noite. Programa Ponto de Equilíbrio. E agora com novidades. Você pode acessar o nosso Facebook, nosso site, WhatsApp, encaminhar a sua pergunta. Lá você encontra o campo Relação dos Convidados. Encaminhar a sua pergunta para o nosso convidado. Se der tempo, a gente ainda pergunta durante a gravação do programa. Se não der, nós vamos encaminhar a assessoria e ele vai responder a sua pergunta. O programa é sempre feito pensando em você. E hoje é com imenso prazer que nós recebemos um ícone do futebol brasileiro. Um jogador que marcou época na década de 70 e que dispensa maiores apresentações. Vou te chamar de César Maluco, que é o apelido que pegou, que golou, mas é o grande César, centroavante do Palmeiras na década de 70, que realmente marcou história naquele time maravilhoso do Palmeiras. É verdade. Prazer meu, alegria estar aqui com você. Ainda mais um amigo que eu sempre admirei como torcedor, né? E dando essa oportunidade, os antigos, né? Ah, mas é importante. É importante. É história, a vida, né? Do futebol. E eu agradeço. Prazer é nosso. Eu agradeço o convite e estou aqui com bastante alegria. Entendeu? É um prazer recebê-lo aqui. Desculpa chamar de senhor, que eu sinto sempre hierarquia. Fica à vontade. Porque eu fui militar, entendeu? Fica à vontade. Eu acho que hierarquia em primeiro lugar. Não tem problema. Eu estava brincando aqui com o César um pouco antes. Eu falei, puxa, César, o que eu torci contra você, você não imagina. Porque realmente na década de 70, eu sou São Paulino, e o grande rival, aliás, a grande rivalidade da década de 70 foi São Paulo e Palmeiras. São, né? Paulo e Palmeiras, era o duro. Corinthians tinha um time que não era muito forte na época, o Santos, o Pelé estava acabando a carreira também. Então era São Paulo e Palmeiras. E o que eu vi, e que esse cara judiou de mim, vocês não têm ideia. Mas não só ele, Ademir da Guia, Dudu. O Teto brincava comigo, porque nós jogávamos contra o São Paulo, o jogo estava 0-0, 1-0 para o São Paulo, 1-0 para o Palmeiras, o falecido Jurandir pedia para sair. Aí o Terno voltava para o campo e falava assim, aí, tá vendo? Saiu por causa de você. Não tem medo de jogar contra você. Coitado do Jura. Mas o Jura é um excelente jogador, bem disciplinado. Principalmente, dificilmente você via um jogador quebrar a perna. Era um futebol clássico, um futebol de respeito. Hoje, meia hora, você vê um jogador quebrar uma perna. E se bobear, ele leva... Só que tem que levar 15 dias, né? Ele está recuperado. Nosso filho levava 6 meses, um ano. E se encerrava a carreira muito cedo também, né, César? O que eu me lembro que quebrou a perna na minha época foi o Vaguinho, que o Gerson
Gerson deu uma entrada e, infelizmente, o Vaguinho quebrou a perna. Tem o Pelé com o Procópio. Foi famoso também. É. Eu tive um lance com o Joãozinho, que jogou no Guarani. Uma entrada. Não me lembro mais. Demais era tudo um jogador que respeitava um ou outro, entendeu? Hoje você vê uma jogada pela televisão, você vê que o cara vai na maldade. Exatamente. Isso é o quê? É reflexo do treinador que nunca jogou bola. Então ele manda o seu jogador chegar junto, entendeu? Quando você tem a participação do campo, você jamais fala pro teu jogador, vai firme, vai fora da bola. Mas não, pega, dá, porque o cara não tem noção, nunca jogou bola, não sabe o que é isso. Pra tirar quem? Pra tirar o adversário. Isso aí é maldade, entendeu? Então só acontece quando realmente o treinador não teve a passagem dentro do futebol. Mas infelizmente nessa era, e aproveitaram a era Coutinho, né? A era o Parreira, e colocaram os professores de educação física para ser técnico. Para ser técnico, e o futebol não foi feito na universidade, né? Futebol é um dom de Deus. É aquele dom que você tem que aproveitar. Ele te dá a sua oportunidade, te dá esse dom. Agora você vai aproveitar. Tem que ter alguém que possa lapidar você para jogar. Eu fui bem lapidado no Flamengo, graças a Deus, como todos da minha época de 60 e 70. Né? Treinador que te marcou, César? A gente está falando de treinador mesmo, aquele que enxerga futebol, que jogou. Qual foi o treinador? Você passou por grandes treinadores, que eu me lembro, Brandão, outros, mas você passou por grandes treinadores. Qual foi aquele que te marcou, que você falou, pô, realmente esse cara aqui é acima da média, ele enxerga um pouco mais? Olha, eu tive um treinador chamado Aimoré Moreira e Suzezé Moreira. Suzezé Moreira. Foi da seleção, inclusive. Foi o Suzezé, ele que mandou o César para o Palmeiras, porque o seu Aimoré Moreira, seu irmão, trabalhava no Palmeiras. E eu vim para o Palmeiras. Seu Aimoré Moreira, excelente, cara com uma visão maravilhosa. Tem o seu Filpo Nunes também. Filpo Nunes, que montou a Academia do Palmeiras. O argentino que fez realmente a Academia do Palmeiras, um homem que gostava que me tocasse a bola. Sem preocupação nenhuma, tomava um gol, calma, vamos lá e tal. Agora eu tive um que era sério, mas o comportamento dele não me agradava, que era o Brandão. Oswaldo um Brandão. Excelente treinador, entendeu? Xingava muito, não gostava do comportamento dele, que eu nunca gostei de xingar ninguém, então eu não gostava também de ser xingado, entendeu? E ele tinha esse comportamento dele de xingar, às vezes o Edu, o Ney. A mim ele nunca xingou, porque eu sempre apelei, entendeu? Quando eu sempre bati de frente com ele. E ele que me tirou do Palmeiras também em 75, né? Que eu fui pro Corinthians. Que eu tive uma discussão com ele lá na Espanha, quando nós ganhamos o segundo Ramón de Carranza. E ele falou para não sair do hotel e eu fui na casa de um amigo tomar um vinho e cheguei mais tarde. Ele cobrou na pressão, ele falou que eu teve um jogador aqui que saiu e tal. Eu falei, não, teve não. Teve jogador aqui, jogador sou eu. Fala que é o César. Aí aquela pessoa discutia e tal. Falou, você não joga mais comigo. Eu falei, não acreditei. E foi uma tristeza. Nossa senhora, eu tenho a mágoa do Brandão, não deve ter mágoa das pessoas, né? Mas ele está aqui até hoje comigo, cara. Ele já foi embora. Eu ainda fico pensando nesse lance que ele fez comigo, essa maldade. Depois você passou, foi Flamengo, Palmeiras, que foi a fase de ouro, lógico. 10 anos, né? 10 anos, Corinthians e depois... 6 meses. Só 6 meses? É, 6 meses. Santos, 5. Santos, 5. Aí e você Fluminense, saiu. Terminou no Fluminense. Terminou. Com o doutor Francisco Horta. Com quantos anos, César? Ah, eu parei com 32 anos para 33. Então, para a época até você foi longe. Velho, né? Muita gente naquela época era com 29 anos, 27. O Leiva parou com 27, porque teve uma contusão, teve joelho, né? Quebrou o joelho, no São Paulo. E depois recuperando, voltou, mas parou. O Couto, o Coutinho, parou com 27 também. 29 anos já era velho. Já era velho. A gente ouvia dos garotos que estavam subindo pro time de cima. Falava, você tá velho. Os garotos falavam isso na época. 29 anos já era finalzinho de carreira. E hoje os caras jogam até 40, né? Porque não era, porque a preparação de ontem era bem militar, entendeu? A gente corria, subia Pico de Jaraguá, ia para o Pico de Jaraguá do lado do pique, a gente tinha que dar... Quase não tinha equipamento interno, não existia refis, academia, nada disso. Não, era tudo... Subia aquela arquibancada, vamos citar o São Paulo,
no Morumbi, entendeu? O pessoal fazia treinamento lá e tal, e se subir. O próprio Corinthians na Fazendinha, o Palmeiras no parque. A gente tinha que subir aquilo 10 vezes e ficar trotando 10 para baixo. A gente subia no pique e descia trotando, entendeu? Ia para o Morumbi, naquele parque que tem no Morumbi. Era 20 voltas no campo, subindo, descendo parreira, entrando debaixo daquelas parreiras, subindo na forca, que era uma bola que ficava pendurada para subir. A binominais 500 para cada jogador. Era uma coisa rústica, né? 10 de 50, é duro, foi duro. Agora, o jogador é mais fabricado, né? O jogador hoje ele tem que ser forte, tem que ser... Você vê o Corinthians com o Luizinho, meio metro, belo jogador. Ponta direita da década de 60, né? 50, né? É. Maltratar o Bernan Catani, falecido Bernan Catani. Era um excelente jogador, foi meu treinador no Corinthians. Tive a oportunidade de trabalhar com ele uns 2 meses. Então é o seguinte, hoje é mais preparação física, é mais academias. O jogador tem que ter um condicionamento, hoje tem vitamina, tem isso, tem aquilo. E o talento, César? Porque... Esqueceram, né? Hoje a gente vê o Neymar, é um fora de série, é um cracaço, tudo é bem. É por apareceu. Isso que é Neymar. É, mas foi aquele alvoroço, o Messi também. Se a gente voltar na década de 70, é o que a gente estava comentando. Nossa aqui. Nossa, né? Para ter ideia, os camisas 10 da década de 70, só aqui dentro de São Paulo, estava lembrando com o César. Camisa 10 do Santos. Camarada chamado Pelé. Camisa 10 do Palmeiras, um outro gênio chamado Ademir da Guia. Camisa 10 do São Paulo. Do São Paulo, Pedro Virgílio Rocha, que o próprio Pelé falou que era um dos 5 melhores atacantes do mundo. Camisa 10 do Corinthians, Roberto Rivelino. Isso eram os 4 aqui de São Paulo. Os 4. E a pergunta vai, o talento. O que aconteceu com o talento? Acabou, né? Acabou. A gente vê o Neymar hoje, lógico, fora de série, cracaço, Messi, etc., mas isso é todo um alvoroço. Para se ter ideia, né? A gente conversava aqui antes, os camisas 10 aqui só dos 4 times de São Paulo, os grandes de São Paulo na época. Do Santos, Pelé, não precisa falar. Do São Paulo, Pedro Virgílio Rocha, que o próprio Pelé falou que era um dos 5 melhores atacantes do mundo. Do Corinthians, Roberto Rivelino. 5 melhores 10. 5 melhores 10 do mundo. Do mundo, brincadeira. E do teu time, o divino, Ademir da Guia. Isso era só no Campeonato Paulista aqui. E hoje a gente vê quando aparece alguma coisa, fica todo mundo assombrado. Esse pessoal faria um alvoroço hoje. Você vê que essa garotada de hoje, você acompanhou na década de 60 um pouco, mas a garotada de hoje, se você começar com a garotada de hoje e falar o Pelé fez isso e isso aqui, eles não acreditam. Não. Fez nada. Fez muito mais. Muito mais. Entendeu? Agora, hoje, o que está faltando hoje é um trabalho de base. O único clube que pode ter universidade de jogador é o Santos. O Santos tem uma escola de só garoto bons. Por quê? Tem o Lima, tem o Mané Maria, tem o Coutinho, tem o Serginho Chulapa. Vários jogadores trabalhando no seu departamento. Por que o Santos lança? Ele tive conversando com o Lima conversou comigo, falou que tem uns 3 jogadores lá, igualzinho a Neymar. Que o Santos já está bravo fazer negócio. Mas então, mas aí entra aquela parte. Isso é um trabalho de base. Então, mas infelizmente, o trabalho de base do clube. Do clube que antigamente nós tínhamos que se perguntar, quem é o treinador da base do São Paulo? É o Poi, que agarrou no São Paulo. Que depois assumiu o time de cima e foi embora. Tranquilamente. Quem era do Palmeiras? Julinho Botelho. Uhum. Quem era do Santos, não me lembro. Tal. O Corinthians, porra, tinha Cabeção, tinha o Luizinho. Todo cara que entendia. Não, aquele ali... Só em tocar na bola, já sabe, olha, aquilo ali tem noção, tem um dom. Então vamos lapidar. Mas não. Infelizmente, hoje, por você ter uma abertura já no voo direto e você, dentro do clube hoje, né? Oferecer um cargo. Não, pô, volta lá que... Volta que eu te coloquei. O cara nem sabe... Nem sabe nada. Nunca assistiu o treino. Na firma... E tem isso a bola. Mas tem também um aspecto hoje que a gente vê. Surgem jogadores, aí vão pro time de cima. Pá, despontou, cracaço. Esse menino do Palmeiras aí. O Gabriel Jesus. Gabriel Jesus. Palmeiras tem 30% só dos direitos dele. 30% e o garoto não tem noção básica nenhuma. Quer dizer, lá na base... Na base ele não aprendeu. Já foi em cima, já comprou. Já comprou e... Não, ele veio, se não me engano, veio de Guarulhos, né?
levaram ele para o Palmeiras, deixou o garoto lá, trabalhando e tal, tem o dom que Deus lhe deu, e ele começa a fazer aqui. Calma, vamos lá, tá, o defeito dele é esse aqui. Ele pega a bola, carrega muita bola, calma, solta mais a bola. Tem dois zagueiros, não queira passar no meio dos dois. Toca, joga um dois e vai embora. Então, calma, vamos bater direito na bola. É assim, rolou, vamos botar ele para chutar, gol, vamos dar. Garoto, às vezes, não tem. Esse garoto que o Palmeiras, esse rapaz que o Palmeiras contratou agora, que é da seleção do Paraguai. Que é a seleção do Paraguai? O Lucas. Lucas. Né? O Lucas não sabe chutar, gente. Ele sabe que se chutar, não sabe. Você pode ver. E como é que o cara chega no time? Chega a seleção. Isso lá no Paraguai. Né? Ele é argentino, aí naturalizou para o Paraguai, né? Uhum. Então, agora estamos falando do Gabriel Jesus. O garoto. Tem que ter uma escola melhor. O jogador foi pro time de cima, eu quero nem saber. Eu tô aqui, hoje tá assim. Não, eu tô no time de cima, você sobe pro time de cima, eu quero nem saber. Eu chego, coloco você. Não! Cara, você foi pro time de cima, na minha época era assim. O Filipe Nunes, o Brandão. Não, tem que chutar assim, não é assim e tal. Brandão jogou, o Filipe Nunes foi jogador também, na Argentina. Então, nos orientava também quando a gente fazia o negócio errado. Não é assim que se joga, é assim. Bater escanteio não é assim, é assim. Ele lá batia. Eles estão um pouco ligando. Lembra-se, o último que fez isso foi o Telê? Telê Santana, que reclamava que o jogador chegou... Com Careca. Com Cafu. O Mário Careca, que jogou com... Mário Careca, né? Uhum. Que jogou com Maradona. O Miller. E outros mais, né? O Cafu. O próprio Cafu falou, eu não sabia matar a bola no peito, saia jogando para dar o cruzamento. O Telê me pegava todo dia depois do treino e ficava... Mas o erro é da base. O jogador não pode chegar no time de cima com essa deficiência. Não pode. Tem que vir pronto já para jogar. Tem que ter, claro, vai ter algum defeito. Mas tem que chegar em cima, tem que dar continuidade. Tem que corrigir algumas coisas. Agora, nós não estamos falando que... Hoje você vê que o jogador... Quem é o ídolo hoje? São os goleiros. O goleiro, na minha opinião, nunca jogou bola. É aquele que você bota. Vamos jogar, eu quero esse, aquele, até faltou. Pega lá no gol. Garra lá, vai. Aí o cara vira goleiro. É verdade. Então a bola hoje está assim. Hoje o ídolo é o goleiro. Não existe isso. Na minha época o goleiro era o que ganhava menos, é que tinha menos fama. O goleiro é aquele que ia pro gol. Vai pro gol, fica quieto, acabou. Hoje não. Você vê, ídolo é o goleiro. Na própria seleção, o ídolo é o goleiro. Seleção, você falou, é um tema... Você esteve na Copa de 74. 74 e 68, preparação para 70 com a Emoré Moreira. Então, parece que na Copa de 74, que para mim é uma coisa que eu não consigo aceitar até hoje, a Ademir da Guia não ter feito mais jogos pela seleção e participar de outras Copas. Copa de 74, era o Zagallo treinador. Parece que ali teve um problema entre o grupo, o treinador, você, o Ademir. Teve. O que houve? É muito difícil a seleção brasileira para você... Quem está fora não entende, mas quem está lá dentro dá até vontade de chorar, rapaz. Porque você vai com vontade, você olha o grupo, você sabe a hora que você tem condição de jogar e a hora que você não tem, numa equipe. Pô, aqui, nesse pedaço aqui, eu sou, mas eu e acabou. E você é mesmo. Mas não, quando você entra no lugar e você sente que você está sendo... Não está tendo aquele respeito que você vem tendo no clube que você trabalha e no teu ambiente... E você vai num ambiente de uma seleção brasileira e você é maltratado, você não é respeitado como deve ser respeitado, o próprio Leiva. Cara, a seleção brasileira, o Serginho teve esse problema em 68 também, ele teve conversando comigo, na época do Tele, com jogadores. Em 82. Eu não vou falar de jogador, tive problema com jogador, nenhum. Mas com a direção eu tive, com o Zagallo. Foi um ano antes. E ele, o Zagallo, tinha essa mania, né? De levar os problemas dele fora para dentro do campo, o lado pessoal. E prejudicou muito. De tanto a empresa falar, Demi da Guia, tem que jogar, Demi da Guia vai jogar, Demi da Guia vai jogar, e ele não coloca. Não vai jogar. Então ele colocou a Demi, primeiro tempo, contra a Polônia. Estava 0-0. Tirou a Demi porque ele estava bem no jogo. E é um jogo que já disputava o terceiro lugar, né? Isso que depois falou, pô, o Zagallo, por que não botou o Ademir e tal? Aí ele pegou e tirou o Ademir. Aí, tirou o Ademir. Pô, por que eu vou tirar o Ademir? Porque ele vai sair e tal. Tudo bem. Nesse jogo do Ademir da Guia, que ele entrou, eu ia entrar também. Ele me chamou.
Eu estava na arquibancada, lá em Munique, para assistir o jogo, que é quem não ficar no banco ia para. Eu, Edu, o pessoal ia para a arquibancada. Aí o Chirol mandou o Nocaute Jackson me chamar lá na arquibancada. César, vamos lá que está te chamando o Zagallo para você jogar. Jogar por quê? Falei, Edu, vamos. Edu, boa sorte, irmão. Tava, disse, tava. Fui lá, entrei no vestiário e falou, aí o Nocaute Jackson, que era o roupeiro também, falou, pega o material aí. Eu peguei e o material, botei a meia e tal, calção, chuteira. Vamos aquecer e tal, tô aquecendo. Falei, que aí perguntei, Chirol, não, o Jairzinho tá assistindo a perna e tal, tudo bem. Aí eu comecei a aquecer e tal, tal, pá, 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 pá. Aqui uns 10 minutos. De repente, o Chirol fala, Cena, pode mudar de roupa. O Jairzinho vai jogar. Falei, o quê? Não tava sentindo a perna? Não tava sentindo a perna, não, ele vai jogar e tal. Aí eu peguei e voltei, mas voltei aborrecido, pastor. Aí eu falei, olha, brincadeira. Aí, porque se eu falo, eu jogo. Isso é um medo danado quando você começa a falar muito. E o Serginho também, eu falei pro Serginho, dá vontade de falar, né, Serginho? Eu falei, não, eu espero a próxima, gente. Essa esperar a próxima é dura. Aí já foi pros 29, 30 anos. É, já eu são fui com 29. Anos, pode acontecer muita coisa na carreira. Fui com 29. É. Não dá mais. Aí eu peguei. Aí eu era o chefe de delegação, era presidente da Federação Carioca. Que era. Esqueci o nome dele. Otávio Pinto Guimarães? Não. Não era o Piteiro o apelido dele, não era? Não me lembro. Ele. Até eu queria pedir, por favor, pode ir colocando as imagens aqui, o César. Dentro do ônibus. Dentro do ônibus. Não, meio. Vamos. Lá para o aeroporto, na final, fomos o quarto do mundo, né? Teve a festa, dia seguinte, eu no ônibus, aí levantou e foi lá, onde eu estava sentado, falou, os parabéns, hein? Gostei do teu comportamento. Falei, chefe, eu queria jogar. É isso que eu queria jogar. No avião ele falou a mesma coisa para mim. Ele pede o Zagallo, gostei do seu comportamento, porque eu fui bonzinho. Não agitei nada para jogar e tal. E ali, são muitas coisas, não estão nem aí com o Brasil. Ainda mais agora que as garotadas, o time, tá tudo praticamente lá fora. 80% jogador que está jogando no exterior. Contratos todo com mundo aqui, ganhando, por contrato de 10 anos, de 5, ganhando uma fortuna. Eles estão preocupados de quê, esse cara? Aqui, se eles pegam de lá mesmo, pegam o avião e vão embora. Não tem aquela identidade não também tem como torcedor. Nesse tempo aqui, né? Como tinha aí. É um Palmeiras e Corinthians, acho que de 70 e... Olha, Armando Marques era. Armando Marques. 67, estão me passando a produção aqui. 77. Palmeiras e Corinthians, 67. Eu até fiz um programa no Canal 100 agora. É no Murumbi. Estádio do Murumbi, 60. Aí Rivelino, com a 10 do Corinthians. Eram grandes jogos, né? Quem é goleiro? Já era o Leão ou não? Não. Aquele goleiro é... Acho que era o Chicão. Pode ser o Chicão. Eu acho que era o Chicão, sim. Ou era o Pérez também. Esse aqui é Marcial, do Corinthians. Aí foi gol 1-0. Jogou comigo no Flamengo. O Flamengo, ele era time de cima, né? E eu era juvenil. Estádio Murumbi, no tempo antes da reforma. Rivelino novamente, quer dizer, nesse olha tempo... Olha o Flávio aí. Flávio. O Flávio, ele fez... Esse é o Djalma, o lateral? Djalma Santos, Djalma Santos, o lateral. Era um tempo mais romântico. Ah, divino, muito Ademir da Guia. Tava uma bola no peito, dentro da área, é brincadeira, né? Com a calma, hoje, né? Com a calma. Com a frieza. É. Palmeiras e Botafogo, estão me passando. Botafogo do Rio. 71. Esse é o Roberto Miranda. Era o Roberto Biúnico, né? Que foi em 74. Aí era pra, eu estava entre os 44, aí o presidente da República, que era o Médici, não sei se era ele, aí mandou contratar o Dario. É. O Dadá. Foi Dadá quando saiu, até hoje. O João Saldanha saiu, assumiu o Zagallo e ele pediu a contratação do João Saldanha falou que o Pelé estava cego. É, exatamente.
Aí o mesmo jogo do Palmeiras. Era um futebol mais romântico, né, César? É, mais técnico, né? Quem não era técnico era o César, né? Eu, o Flávio... Olha a calma do Ademir. Né? Mas os demais eram tudo técnico, né? Ó, na trave. Era nos jogos... eu não sei, hoje em dia... Você não tem pontapé. É. Se um lance desse aí é hoje, o cara que tá marcando em degrau... Então, entra no meio dele já. No meio. Já leva. Sério? Graças a Deus não vivemos esse momento, né? Não, e dá pra contar, né? Dá pra contar a história. Vamos fazer Eu tenho a maior alegria que viver na época Pelé, né? Foi um privilégio. Pelé, um privilégio pro jogador que jogou na era Pelé. Vamos fazer um bate-bola aqui, pra você puxando aí de cabeça. Só manda. Melhor time que você viu jogar contra você? Contra? É. São Paulo, por causa do meio-campo. O Dias foi o maior marcador que eu tive. Ele não olhava para a bola, que a maioria dos zagueiros olha para a bola, que você está com a bola. Inclusive o Pelé falou isso. O Pelé também falou. Foi o melhor marcador que ele teve, o Roberto Dias. Ele fica olhando para você. Eu falo, o Dias que está olhando para mim. está me namorando. Ficava me olhando assim. Aí ele falava, desgraçado, bora. Falava e olhando para você. Que aí você sabe onde você vai, né? Eu falei, nossa senhora, o Dias. Sou admirador do time de São Paulo, que eu acho que ele tem uma organização fora de série. Pode ter seus problemas. Pode, de repente, levantou o tapete, pode ter muitas histórias. Mas é um time que aqui se faz, aqui se comenta, aqui se fez, aqui se pica. E aqui dentro não leva ninguém para fora. Não leva nada para fora. Nada para fora. Então aqui, isso é o São Paulo. O melhor atacante que você jogou e o melhor atacante que você viu jogar? Que eu joguei junto? É. Foi o Servilho Jesus. Servilho e Tupanzinho. E que você viu jogar em outro time, que mesmo não jogando com você, você falou, pô, esse cara desequilibra. Vamos tirar o Pelé da história, lógico. Não, mas pode ser o seu parceiro, né? O Coutinho. O Couto era... Sou fã até hoje, eu falo pra ele, pô, eu não aguento ficar perto de você, rapaz. Eu sou mais velho que o Couto, né? Mas ele começou muito cedo no Santos, né, com o Pelé. Surgiu um outro time como a academia do Palmeiras 72, difícil ou impossível? Como 66. 66 e a segunda academia. E a segunda academia, né? Tentaram realmente fazer a terceira, mas não deram continuidade porque o patrocinador, que veio da Itália, não deu continuidade aos jogadores lá dentro do Palmeiras. Começou a vender jogadores e não deu. E não aconteceu a terceira academia. Mas jamais o Palmeiras vai ter uma academia como a de 66. Que eu considero a melhor plantel e equipe que o Palmeiras teve. Maior alegria no futebol e maior decepção no futebol? Decepção foi quando eu saí do Palmeiras, que me mandaram embora. E maior alegria foi vestir o manto sagrado. E ter essa alegria de viver esse momento maravilhoso com você aqui. Obrigado. É um prazer. E dizer que o carioca, o fluminense... O garoto que saiu do Rio com 18 para 19 anos e chegou aqui em São Paulo e encontrou uma família, que é vocês. Que poucos jogadores carioca ficou aqui. Que eu me lembro só eu e Ademir da Guia, que continuou para me ver. O Gerson esteve aqui e foi embora 2 anos depois. Voltou para o... E outros jogadores, né? Então, como eu fui recebido aqui em São Paulo, não tem como pagar. Eu cheguei, primeiro ano que eu cheguei aqui em São Paulo, já fui ídolo. Eu também levei sorte. Em 4 jogos, eu já tinha 11 gols. E fui artilheiro do campeonato. Entrou no timão, né? Aí nós estamos vendo o outro lado, César, é o programa. O teu programa atual, né, César? Fala um pouquinho pra gente. Meu presidente. É um programa que já tem já quase 10 anos, né? Como é o César? Comecei, é César Maluco na Área. César Maluco na Área. É. E eu entrevisto meus amigos, né, empresários... E entrevista quem tem história para contar. Mas, aí está o César como apresentador. Praticamente é um bate-papo, né? E qual canal? Qual aqui é o canal 9. Canal 9? Da NET. TV aberta. TV aberta. Tem uns diretores maravilhosos, presidente. Que dia que vai E eu trabalho também na Federação dos Comerciários, né? Nós temos 68 sindicatos, onde eu viajo com eles e tal. Eu sou praticamente, eu sou coordenador geral de esporte. E o dia do que vai ao ar o seu programa?
O programa vai ao ar sábado às 14h30. Sábado, 14h30, pelo Canal 9, São Paulo, TV aberta. TV aberta. César Maluco na área. César Maluco César. Na área. Espero convidar, pastor. Vai ser um prazer. Pode prazer, contar. Meu. Convida que Fiquei eu vou. Fiquei contente. Hein? Convida que eu vou. Eu te ver, te conhecer. Para mim foi uma alegria. Prazer é todo nosso. Que Deus continue do seu lado. Amém. Você também, que Deus te abençoe. Você proporcionou alegria a muita gente e nos lembra do tempo do futebol romântico, gostoso e sem muita coisa errada que, infelizmente, a gente não vê. Eu gosto de sempre dar entrevista a amigos, porque amigo me coloca na mídia, para os demais que estão me assistindo, saber que eu sou um ser humano, eu sou o César, que maluco é só apelido, é um maluco carinhoso. Obrigado, César. Obrigado, senhor. Um prazer te receber. Deus abençoe. Amém. O nosso encontro de final de noite, programa Ponto de Equilíbrio. Boa noite.